Mais de 20 matérias apreciadas na reunião da CCJ. O deputado Hélio de Souza, ex-presidente da Alego, teve aprovada alteração em legislação de 1971, que trata de próprios estaduais. A ideia é proibir troca de nomes de espaços públicos. Os deputados delegados Eduardo Prado e Humberto Teófilo debateram na comissão questões sobre ICMS de combustíveis. Nós estamos passando uma dificuldade tão grande do preço do combustível hoje ser alto, um dos mais caros do Brasil aqui no estado de Goiás, em razão das alíquotas desproporcionais que incidem, em razão do nosso código tributário estadual. Ao final da reunião, o presidente da CCJ, deputado doutor Antônio, comentou as três semanas à frente da comissão. Eu estou muito feliz de estar presidindo, né, a Comissão de Constituição, Justiça e Redação da Assembleia, também como a comissão mista, né? E muito bom saber que as pessoas que estão nos observando no dia a dia estão vendo progressão na evolução da condução aqui desse trabalho.